contar um negócio pra você agora do Carlinhos. Inédito? Não, essas histórias ele conta pras meninas. Aí ele pega, pergunta pro Bola. Ele usa de golpe. Ele lógico. Dá um golpe. Ai, tá golpe. Assim. Aí pegou ele leva a Sabrina assim. Ele pegou a Sabrina assim. Aí ele fala, vou mostrar pra você onde foi. Onde é o educandário. Aí ele leva lá no educandário. Lá no matinho. Ah, ele leva no candário, ó. Atrás da árvore. Aqui era o golzinho. Tome de mangueira. Tome de mangueira. E todas as mulheres caem nessa historinha do Carlinhos. É verdade, sabe por quê, mano? Você sabia que era. Só que hoje ele se ferrou. Se ferrou, né? Hoje ele teve que encarar. Ele foi vítima da história dele. Hoje ele tomou o revés. Revés, total. Tomou uma... Revés. Mas eu vi muita sinceridade dele. Ele, no fundo, ele ficou contente. Entendeu? Porque ele ficava perguntando toda hora pelos irmãos, entendeu? Ele ficou muito chateado com as imagens do pai dele, entendeu? Não vai caber tudo no apartamento em Moema lá e tá aí não, colega. Vai ser... Alguém vai dormir no quarto de empregada. Será que ele vai levar a turma na X6? Você acha? É por irmã no porta-malas que ele vai levar a turma. Aquela turma na X6? Não, vai ter outro carro também, né, que ganhou lá no programa. Eu parei, mano, chato, sei lá o quê. Ele encher a X6 e negro não enche não, filho. Será que ele vai levar? Vai levar na Pecato. No camarote da balada. Só que ele é besta. Você acha? Já passa. Vai levar lá no camarote. Olha aqui, o banco do lado vai o squeeze com vodka. Aquelas, não aceita ninguém. Aquelas paredes manchadas de ninguém sabe o que na casa dele que ele mostra pra gente. O Carlinhos é uma figura, né? Figuraça. Uma figura. Mas eu acho que ele tá abalado. Tá abalado sim, tá. Com certeza. Ele tá emocionalmente abalado. Mas ele no fundo, ele ficou contente. Aliviado. Tirou um peso. Mas eu acho que ele não pagou pra raciocinar ainda o que tá acontecendo. Pra você ver a gada que vai ser. É porque o cara, pô, ele é sozinho, bicho. Tem amigos. Ele tem uns amigos, não, mas amigos gostam dele. Muita gente gosta dele. É, mas amigo. É bem diferente. Mas de amigo família, que ajuda é igual sangue, família. Né? Ele tem uns caras que sempre ajudaram ele, fizeram ele crescer com esses caras que ele conta, com né? Certeza, ele, com certeza. Não é assim também, não, colega. Não, é verdade, mas. Diferente. Negócio de família. Mãe. É que você também não tem. Você fica pianinho, você é o próximo. Você também não tem. Você fala, oi, mãe. Você é o próximo. Também não tem. Você não é bom pra falar disso. Domingo vai estar lá. Você tem, você será a buchão da tua mãe lá. Você tem família. Mas então, mas a partir do momento que você cai na vida e um bando de gente te ajuda a troco de nada, tipo, porque gosta, porque acredita em você, você vai acreditar em parente, te adora. Você fala, aham, é a diesel tá R$1.000. Como é que é o nome da mamãe, Evandro? Helena Maria do Santo. Andaram ligando na rádio atrás. Pegou moda agora esse negócio. Olha lá a carinha dele. Pegou moda agora. Dona Helena. Ele sabe que andaram ligando. Eu tenho passaporte, qualquer coisa, eu fujo pra Londres, colega. Ninguém me acha. Vendo meu AP, tô embora. Dona Helena. Eu não dou essa canja, não. É. Mas eles fazem isso com você. Dona Helena, liga pra ele. Ele não quis isso. Ele tava lá na fazenda. Fizeram com ele. Eu acho que ele ainda não pagou ainda pra raciocinar direito, assimilar tudo que tá acontecendo aí, né? Mas quando pagar legal, ele vai... Mas pensa, o cara tava no reality show longe de todo mundo. Aí ele é obrigado a encarar uma família, tipo, me amem. Olha, me assumam, nós somos sua família, quero amor. É muito estranho isso, pô. O cara ficou lá preso, confinado. Aí tem que encarar uma família. Pô, quem essa gente encardida. Gente... É, pra gente comentar, é na super TV, fácil. Você viu ele na TV falando? Carlinhos, que família, hein? Essa gente encardida. Mas a dele ele não mostra, né? É, a sua família. A dele ele não mostra, né? Você não mostra. A gente tem, assim, uma convivência de muitos anos. Ele falou comigo. E isso era um negócio pra ele... Muito mal resolvido. Muito mal resolvido. Ele chegou a comentar comigo também. Muito mal resolvido. Eu perguntei a ele se tem vontade de conhecer a família. Falava que não. Não, mano, acho que isso aí já. Entendeu? Mas hoje, pela reação dele. E uma câmera aparece na sua mente, você vai sair dando voador em todo mundo. É porque ninguém se conhece, bicho. Eu mesmo não conheço, não me conheço, você não se conhece, entendeu? A vida da gente é feita de momentos. Entendeu? O Brasil católico quer que ele. Mas você acha que ele queria que isso acontecesse com ele? Não. Eu também acho que não. Mas naquele momento, quando ele viu. As imagens. Ele vai falar pra fazer o quê? A família dele tá falando, mudou. Que você se dane. Mas eu acho que mudou. O jeito dele pensar mudou. Pode ser que caiu a ficha. Tenho quase certeza que quando ele viu a imagem da mãe, quando ele falou assim, pô, é minha mãe. Quando ele falou assim, pô, é minha mãe mesmo. Cara dali é minha mãe. E quando ele viu a imagem do pai, e quando ele começou a chorar mesmo, meu irmão. Ele se tocou. Ele se tocou, aí a ficha caiu mesmo. Pô, a minha família. E tal, aí voltou todo tinha uma imagem do pai de um cara forte e tal. É. Caiu a ficha e. Falou, cara, o cara se destruiu, né? Aí ele defendeu o pai. Verdade. Ele foi do álcool e tal. É. Foi punk. Foi, bicho. Carlinhos também bebeu.
Não fala assim. É, você não vai falar respeito, mal do cara. Você toma remédio pra caramba? Como é que é seu nome, bebida? Teve uma vez que nós passamos um sufoco. O Carlinhos e o Manguaça, que tava saindo numa balada. E o Carlinhos tinha tomado todas. Dá uma brincar com o pessoal na rua, entendeu? Ah, ele mexe com todo mundo, velho. Ele entrou na foi caneca ao contrário, cara. Eu nunca vi isso na minha vida. Beleza. Nunca vi isso. Claro, ele nadou contra a maré, uma rua gay, colega. Ele quis provar que a hétero foi ao contrário, ora essa. Não, ele é brincadeira. Todos. O UOL, IG, o Carlinhos estava disparado, abriu tipo 5, 6%. De onde veio esse 75 e poucos de rejeição? Não sei de onde veio. Acho que a gente devia pedir uma recontagem. Quero o quê? Auditor. Uma recontagem, um auditor lá. Qual o nome do auditor? Eu tenho o meu auditor. Eu amo, vamos ele. O que não pode dar risada. Que é lá nos carros, que não ria. É. E ele viu o Silvio Santos. Ele é sensacional. Ele queria aparecer. Então, ó. Vamos mandar o auditor ir lá. Contar os votos. Eu acho que quem tem que lance. Eu acho que ali não tem erro, não. Eu acho que não. Não tem, não. Como tem, não? Se todos os sites. Trabalha na Record, você vai falar mal. Não, não tem. Não, isso aí fala mal. Não, isso aí era um pato feito pra outra emissora. Se tivesse um erro, pegar e. Não, tem. Não, é que você acha que a Globo não deve estar tentando descobrir esse erro? Já tá dando a Globo. Não é isso. Mas a Globo também tem erro no Big Brother. Você acha que o Big Brother é certo também? Não, agora. Não, é que ninguém. Mas não tá fazendo. É que ninguém, a não ser a gente aqui. Que tem laço com o cara, que gosta do cara. E que ficou ontem que nem um trouxa votando. E os ouvintes também. Aliás, muito obrigado aos ouvintes que votaram. Somente nós estamos preocupados. Porque ninguém está preocupado com a Fazenda. Né? No não mundo é inteiro tem a preocupação. Não afeta a bolsa de valores, não. Né? Não tem preocupação. Só a nossa vida. É um programa. Mas eu fiquei chateado, que eu fiquei votando. Liguei na porteira de voz. É, ligar na porteira de voz. Programa ao vivo. Porra, ligar na porteira de voz. Você tem que ser Ruth. Eu não tive as mães. Você quer que ele ganhe? É, na verdade, eu até convidei os meus colegas, mano, da ponte, né? Pra ligar a cobrar dos orelhão, né? Pra votar pra eu ficar. Mas não teve jeito não, mano. Muito bem. Como é que tá a votação lá agora? Ô, Bola. Dado na frente. O Bola agora fica no Twitter e não participa. É, lógico, fala, mas. Dado na frente, amigo. Hein? Dado tá na frente. Que você quer saber? O Dado vai ganhar? Lógico, Dado ganha. Só que lógico, as adolescentes lógico. Que ficam de frente pro computador votam tudo no Dado, porque ele é o galanzinho, bonitinho. Elas ficam o dia inteiro ali só votando. Por que ele nele. Não é galanzinho? Ele tem quase 30 pra ligar. Ele é bonito, mas faz sempre que não é galanzinho. Mas ele é galanzinho. Eu não sei. Eu acho. Aí colocaram ele com adversária fraca. Isso, é óbvio que essa Dani Carlos isso vai já ganhar. Tá certo que ele vai ganhar. É gente, óbvio para. Que ele vai ganhar. Tiraram o mais forte, babado. Para. Tem uma coisa que leva muito voto pra ele, que ele tá fazendo a novela da Globo que tá reprisando agora. É, Senhora do e Destino. É aí a Gelinha fica olhando, acha que ele é o personagem. Fala, tadinho, tá com tá filho bom. Pra criar. Vai sair com ele pra você ver. O couro que você toma. Ui. Bom. É, o Dado, na verdade, é meu professor. Aliás, eu sou o professor do Dado. Magazine, promoção Record, Hoje Jornal, patrocínio Magazine Luiza, Hoffman Imóveis, Hatch Boy e apoio Monte Castelo Eventos. Isso não precisa falar. Não sabe ler. Não precisa falar. Não, Estúdio que Felina, que... acabou. É, Estúdio Felina, é isso. Isso eu não falo, promoção Transamérica. É, não, não pode falar. Eu tô com medo aqui, acabou. Seu canalha! Você viu que eu parei de matar o Pedro? Eu tô com medo dele falar aqui. Você viu que a gente acabou com o Vidomar, não participou ao vivo. Nós não podemos deixar passar o patrocínio.